Marcão Bernardo tá falando, já... tive dois modelos 851 em 4 polegadas, da primeira geração, com mira fundida no cano, e outro com mira plástica. Qual que era o 851? Era o de... Era a cópia do Python. Cópia. É, inspirado, né? Inspiração. Ah, é verdade, verdade, verdade. Esse aqui, ó. É. Cano ventilado. Tá, mas seria se fosse um Diamondback, né? É, mas o visual era aquele inspirado do Python. Né?